Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Olha só a tragédia da criatura. Como eu vim falar com vocês hoje, os gatos já tá. Gente, eu acabei de acordar, acabei, olha, vocês podem ver, eu acho que nem lavei o rosto. Misericórdia, Senhor! Bem, ó, hoje é domingo. Nós vamos começar um vlog de domingo. E aí, vocês querem ver o que a gente vai fazer hoje? Então, vem comigo. Sejam todos bem-vindos, gente, aqui ao canal, o canal da Massu. Meu nome é Márcia Bolfin, para quem não me conhece e deve estar achando estranha essa criatura aqui, toda mal acabada, falando para vocês. Mas sejam todos bem-vindos aqui ao canal, tá? Você que não é inscrito, se inscreva no canal. Tem muita coisa aqui. Hoje é o meu primeiro vlog que eu vou fazer para o dia de quarta-feira. Então, gente, é isso. Hoje é domingo e o Lucas ainda tá deitado, já tá dormindo. Gente, minha cara tá horrorosa, mas depois isso vai melhorar. Fiquem calmos, calmos. Então, hoje a gente vai fazer o seguinte. A gente vai pra uma missa no Onha. É uma cidade próxima aqui da nossa cidade. E eu não vou poder, não sei se eu vou conseguir mostrar tudo lá no Onha. Mas hoje a gente vai fazer uma comidinha. Uma comidinha que não tá nada planejada. Então, o que é isso? O filtro mexe sozinho. Ai, gente, não sei se vai ser bom esse vlog, mas vamos lá. A missa vai ser às 10 horas da manhã. Agora é mais ou menos 6 e meia. Mais ou menos, são 6 e meia. Vou ajeitar aqui as coisas porque tá um brega. Pode falar brega aqui? Acho que pode. Tá um brega aqui a pia. Os gatos já estão aqui me chamando pra dar comida pra eles. Então eu vou ajeitar, para quando a gente chegar, não ter muita coisa para fazer, a gente já entrar com a nossa receita, tá bom? Então vamos lá, vou mostrar rapidinho as coisas que eu vou fazer aqui agora. Bem, aqui tá a Nina querendo comida. Tô retada com a cara deles, aqui o outro também querendo comida. Tô retada aqui com a cara deles, que eles quebraram o pote de ração. Foi uma agonia nessa casa, mas eu peguei esses gatos de jeito que eles viram. E agora tá sem pote de ração. E aí, como é que vai ser? E aí, qual vai ser? Hã? E aí, agora, bebê, o pote de ração que você quebrou? Você mais Nina, ontem de noite. Ai, ai, então. Aqui, ó, a bonita. No instante, eles souberam se correr, se esconder. Gente, olha só a situação da pia, tá? Não tá nada gatinha, então eu vou ajeitar isso. E vou tomar um café, botar a comida dos bichos e vamos lá. Bem, gente, já tomamos café, tá? Já ajeitei lá embaixo, como vocês viram, acabamos de tomar café. E agora eu vou ajeitar aqui o quarto, porque está precisando, tá? E a gente daqui a pouco vai se arrumar para poder ir para a missa lá no destino nosso hoje, que vai ser o Onha, tá bom? Fica de olho aí. Bom, cama arrumada, agora eu vou tomar um banho e ver qual look que eu vou usar, porque isso é uma pessoa péssima
pra se arrumar, gente. Ainda mais se eu não me preparar, sabe? Botar um lookzinho assim diferente. Ai, eu sou difícil. Eu sempre coloco as mesmas coisas. Mas eu vou melhorar enquanto a isso. Eu vou melhorar. Vamos lá, tomar um banho agora. Bem, gente, já me arrumei, tá? Aqui está o meu look super básico. Ai, foi uma luta, viu? Eu consegui montar esse look super básico. Coloquei uma correntinha, tá? Aqui é Nossa Senhora, Jesus Cristo. Não sei se tá dando pra vocês verem aí, tá? Essa t-shirt que é da minha loja, tá? Massu Moda Íntima. Sigam lá no Instagram, por favor. Essa aqui é uma calça moletom, tá? Que eu comprei numa loja aqui na Nazaré, na MM. E um conjuntinho, só que hoje eu usei só a calça. Eu amo moletom, gente. Pense na pessoa. Amo. Me sinto muito confortável. Amo de verdade. Esse estilo de roupa, assim, eu sou apaixonada. E essa sapatilhazinha, tá? Meu pezinho inchadinho aí. Mas ele vai ter que ser ele que lute. Minha sapatilhazinha que eu amo. E é isso. E aqui está o meu look para a missa, tá? Já já a gente chega lá. E olha isso, gente. A chuva caiu. O cacau caiu aqui na Nazaré. Domingo chuvoso. Olha isso. Brasil. Bem, gente, nós já estamos indo para o nosso destino, como falei para vocês. Nós vamos para uma missa no Onha, Nossa Senhora do Bonfim, né? A festa Nossa Senhora do Bonfim. É, continua chovendo. Ai, vocês estão vendo lá. Como eu falei, não sei se eu vou conseguir mostrar tudo e tal, né? Porque é uma missa, né, gente? É meu primeiro vlog. Com certeza eu vou ficar com vergonha. Então, aos poucos, a gente vai chegando lá. E é isso. Daqui a pouco a gente vai se falar. Aí vocês vão ver depois, quando a gente voltar, é que a gente vai fazer a comidinha, tá? Tchau. Ah, gente, antes de mais nada, nós ainda não colocamos a máscara porque a gente tá no carro e só nós dois mesmo aqui. E aí, quando a gente soltar lá, nós vamos usar a máscara, tá? Está descarregando o carro porque está chovendo. Ele está colocando os instrumentos lá na igreja. Agora eu vou descer. Gente, essa é a subida aqui de onde o Lucas vai tocar. Olha o sino. Ai, a subida é minha. É minha. Inglês, como dizem, né? Olha só. Nossa Senhora, e o Lucas tá carregando teclado, som, tudo cá pra cima. Uma luta, viu? Mas é isso mesmo. Pra Deus, a gente tem que estar dispostos. Olha a visão daqui de cima. Que linda! Oh, yeah.
Bem, gente, chegamos já de Muniz Ferreira para Miss, como vocês viram aí. Foi mais ou menos 20 minutos daqui para lá. São agora 12h40, é o horário que a gente vai fazer o nosso almoço e vocês vão ver, vão acompanhar também. O Lucas já tá aqui. Peraí, eu não sei gravar vlog. O Lucas já tá aqui no preparo já. A gente vai comer frango. Frango assado com batatas. Frango assado com batatas, eu adoro. E eu vou fazer o macarrão. Ele já preparou aqui. Você preparou o quê, pai? Eu cortei as batatas. Cadê? Cortei as batatas em tirinhas. Botei na água aqui para não ficar preta. E aqui o frango também. Guardava aqui para poder a gente começar o preparo. E ele gosta de cozinhar, viu, gente? Vocês vão ver muita comida aqui com ele, viu? Não é comigo, não. Tem que olhar pra aqui, ó. Pra aqui, ó. Bom, é porque eu não sei. Vai ser blogueirinho agora. Familiarizado com essas coisas, não. Tá bom. Vou ter que se acostumar. Bem, gente, eu vou fazer o macarrão. Vou colocar o macarrão no fogo, que eu vou fazer. E vocês vão acompanhando aí tudo direitinho. Aqui já tá a água do macarrão. Já tá esquentando, que eu vou fazer o macarrão. E o Lucas já tá ali preparando as coisas para o frango. Ele já mostrou aqui. E agora eu vou botar o macarrão para cozinhar. Bem, gente, enquanto o macarrão está no fogo, o Lucas vai aqui nos orientar no frango. Sim. Sim. Então, frango, né? Aqui tem mais ou menos 1 quilo de coxa e sobrecoxa. Coxa e sobrecoxa de frango. Não precisa tirar a pele. Vai pro forno, então a pele fica gostosa. E aqui mais ou menos uns 400 a 500 gramas de batata cortadinha assim. Tirinhas assim. Vamos precisar aqui de sal. Você já pode misturar tudo junto, né? Tudo numa vasilha só. As batatas e o frango, sal, vamos colocar orégano a gosto, pimenta e cominho também a gosto, e eu vou colocar um pouquinho de páprica para dar uma corzinha, né? É tudo na mão mesmo, pessoal. E vocês podem colocar também um sachê de maionese, que vai dar toda a liga nesse negócio aqui. Colocar sem pena. Como é? Aff, Maria. Esqueci o nome. Com gosto. E aí mete a mão grande mesmo. E aí é na mão grande mesmo pra misturar tudo aqui. Eu achei que esse negócio aqui tá até apertado. Apertadinho, né? Mas tá bom. Minha cara, é aí que entra o limão? Que não. Pra ficar é azedinho, não fica não? Esse não é aquele jeito que a gente fez naquela vez. Aqui é outra receita. O azedinho vai ficar da própria maionese. Na maionese já tem limão, né? Então já fica azedinho. Pronto, depois de tudo muito bem misturado, muito bem lambuzado. E eu aqui morrendo de fome, gente. Já são mais ou menos 1 hora da tarde. Aí aqui, como não tem jeito, eu vou lavar minha mão aqui. Pronto, então depois de feito esse tempero, agora a gente vai colocar para assar. Esse frango é o frango mais fácil, mais rápido do mundo que você já fizeram. Acho melhor ele abrir o canal dele, eu tô achando é isso. Montado aqui no nosso refratário, né? Um pouquinho de óleo e azeite aqui no fundo. Ok? Então agora a gente vai começar arrumando o frango. Agora a gente vem com as batatas, colocando do lado mesmo. Por cima, por baixo, por lado. Temperinho que sobrou aqui, a gente coloca aqui por cima, não pode perder nada. Aí deixa aí que o macarrão já tá. E aqui agora, forno
180 graus. Não precisa colocar papel alumínio e é só esperar dourar e vai estar perfeito o nosso frango, super fácil, com batatas. Ok, bonitinho. Agora a gente deixa eu ver o meu macarrão para ele não virar uma papa. Já tá bom já, tá na hora de desligar. Bem, gente, depois de muito tempo, são mais ou menos que horas agora? Umas 3 horas, né? Umas 3h30 da tarde, é o horário que a gente vai almoçar. E olha aqui, olha só a zoadinha. O frango delícia tá pronto, meu macarrãozinho também que eu fiz também tá muito gostoso. Aqui a nossa mesinha e vamos comer agora, tá, gente? Então é isso, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Comenta muito aí o que vocês acharam do vídeo, tá? Se vocês querem ver mais vídeos com o Lucas fazendo comidinha, se vocês querem ver mais do nosso dia a dia, tá bom? Comenta muito aqui embaixo e não se esquece de se inscrever aqui neste canal. Beijo da Preta e até o próximo vídeo. Dicas de beleza.